apresento mais um trabalho aqui realizado, que se chama Epitáfio. Temos aqui, acima de tudo, uma cúpula em tons de azul com a representação dos querubins. Acima de tudo, temos uma cruz com tons rosáceos, tons de marmorização. Abaixo, temos os apóstolos, ao centro Pedro e Paulo, Tiago, André à direita, seguindo-se por outros. E abaixo temos toda a parte que serve de suporte, assim como uma parte como se fosse uma mesa, onde é colocado um tecido que se chama epitáfio, um tecido que vou mostrar depois, que representa o Cristo morto. Aqui ao redor temos outro ângulo de visão, com um anjo mais abaixo. Aqui girando ao redor podemos continuar a perceber os apóstolos, outro anjo aqui neste lado, a cúpula acima. E com isso nós podemos perceber várias fontes de inspiração. Uma das mais importantes, que foi um pedido do padre, foi a inspiração na capela do Santo Sepulcro dos Armênios em Jerusalém. Dessa capela que deriva a inspiração das cores, dos tons rosáceos, levemente amarelados aqui presentes. O epitáfio é muito utilizado na época da Sexta-feira Santa, na Semana Santa Ortodoxa. Com isso, é uma grande alegria mostrar este trabalho, que é pouco comum na Igreja Latina, mas na Igreja de Rito Bizantino é bastante comum. Estou muito feliz, portanto, por realizar este trabalho, que coloca uma nova forma de transmitir toda essa linguagem, esse esforço pela arte sacra aqui no Brasil. E agradeço a atenção aqui de todos pela acolhida da Igreja Ortodoxa Grega. E agradeço também a vocês que estão acompanhando e sempre comentando e dando todo o apoio a este trabalho. Muito obrigado e até logo.